Meu nome é Gabriel Romero, sou atleta de taekwondo, tenho 20 anos, estou aqui prestigiando o projeto aqui da Enel, junto com a carreta aqui, sensacional. Se vocês puderem vir, vai ser muito bom. Sensacional ali a canoa, tem diversos esportes lá dentro. O que você achou? Você praticou o quê? Canoagem. Canoagem. O que você achou da canoagem? Pô, canoagem sensacional. É um esporte difícil, né? Eu acho que na prática, assim, no real, acho que deve ser difícil. Mas deu uma canseira ali, no supino ali, deu uma canseira. Mas o preparo físico tá em dia. Ou seja, não tem futuro no esporte da canoa, você? Ixi, só o taekwondo mesmo. O que você diria para as pessoas que estão em casa, que o projeto tá aqui na praça gratuito, né? Então, galera, vocês que estão em casa, que estão assistindo aí, que estão vendo essa matéria, venham prestigiar, é sensacional, é gratuito, entendeu? Traga seu filho, seu enteado, quem tiver na sua casa para prestigiar. É sensacional, galera.